Olá pessoal, meu nome é Roberta, eu sou professora na Universidade Estadual do Norte do Paraná e aqui nós temos um projeto de divulgação científica. Neste projeto nós temos uma atividade voltada a crianças e adolescentes e uma dessas atividades que faz muito sucesso é o neurobalão. Então, hoje eu vou ensinar como fazer o neurobalão, né? Aqui eu tenho alguns exemplos de neurobalão. Basicamente, ele é uma escultura de bexiga que simula um modelo de neurônio, com dendritos, o corpo celular, axônio, terminal sináptico e os nódulos de Ranvier. Ok? Então, o que vocês precisam para fazer essa atividade? Vocês vão precisar de duas bexigas canudo, quatro bexigas tamanho zero, essas bexiguinhas pequenininhas, uma bombinha para encher bexiga e tesoura, ok? Então vamos começar. Primeiro passo, você vai encher a bexiga canudo, deixando apenas quatro dedos sobrando. Então aqui, ó, sobrou mais ou menos quatro dedos e eu amarro a ponta. Outra bexiga canudo, vocês vão cortar ao meio. E amarrar a ponta da que tem o biquinho, para que o ar não escape. Pronto. Vocês vão encher essas bexiguinhas. A outra metade também. E vão dar um nó. A mesma coisa com as bexiguinhas minis. Pronto, agora que você já encheu todas as bexigas, você vai pegar canudo que você não cortou, vai medir mais ou menos um palmo e vai girar aqui. E de novo mais ou menos um palmo e vai girar. E mais ou menos um palmo e vai girar novamente, formando um triângulo. Com essa ponta aqui, você vai enrolar nela bastante, para ela não escapar. Pronto. Aí, com a bexiga zero, você vai colocar ela aqui e vai amarrar essa parte. Pronto. Ok? Aí, as bexigas que você cortou ao meio, o canudo, você vai pegar uma delas, medir mais ou menos a metade, enrolar e colocar dentro desse triângulo aqui, ok? E dar uma girada também aqui. A mesma coisa com o outro canudo. Enrola o meio, coloca nessa parte e enrola aqui. Pronto. Agora você já tem o corpo celular e os dendritos. Agora você vai ter que fazer o axônio. Então, para como você faz o axônio? Pega uma bexiga que você canudo e você vai cortar ela. Aqui eu já cortei ela um pedaço. Eu corto ela ao meio. Corto ela em tirinhas. Então eu pego uma bexiga e corto em tirinhas. Eu vou precisar de três tiras. Então eu pego mais ou menos quatro dedos, giro. Pego a tirinha e amarro, para ela não escapar. Porque se você não amarrar, ela vai escapar. De novo, mais ou menos do mesmo tamanho, giro e coloco a tirinha. Amarro mais uma vez, quantas vezes você achar necessário. Ele tem que sobrar uma pontinha aqui. Nessa pontinha, você vai fazer o seu terminal sináptico. Então, pegue a bexiga zero e você vai amarrar uma bexiga zero na outra. Prontinho, você tem o seu terminal pronto. O que você vai precisar é amarrar nessa ponta. Então, você pega a ponta e amarra. E está pronto o seu neurobalão.
Essa atividade você pode utilizar nas suas aulas, pode utilizar numa semana do cérebro, ou em qualquer atividade, numa feira de ciências, ou em qualquer atividade que você queira ensinar para os seus alunos o que é um neurônio brincando, ok? Qualquer dúvida, deixe um comentário abaixo. Até a próxima!